Portal Piloto Comercial. O seu futuro na aviação começa aqui. Bom, Yuri, primeiro, obrigada mais uma vez pela oportunidade, pelo espaço que você dá sempre pra gente. Labasta, acho que é um evento único, né? A maior feira da América Latina, uma oportunidade realmente de ouro da gente fazer business, seja para comprar aeronave, para fazer contatos, enfim, para divulgar nosso trabalho também. A gente fez uma parceria, como eu já falei lá na escuta aérea, com o Instituto Dédalo, que faz a inspeção de saúde. Então a gente está lançando agora um produto totalmente diferenciado. Desde o básico até o avançado, todo aluno que precisa fazer aula de inglês, ou seja, qualquer pessoa no mundo, né, vai ter a oportunidade de fazer esse curso com a gente, como se fosse um cursinho de inglês regular. Só que a gente já vai inserir o vocabulário técnico, com turmas presenciais aqui, bem pertinho de Congonhas, aqui atrás, no Instituto Dédalo. Então, quem quiser pode entrar no site do Instituto Dédalo, na nossa página no Facebook também, professora Aline Inglês Cal, pode dar uma olhadinha lá. No Instagram, Aline Shelf, _CFT. E para mim é uma honra duas vezes estar aqui, né? Divulgando a nossa parceria, do nosso coaching para tripulantes. E também a gente está prestigiando a empresa aqui, a Avanto, empresa que eu vou. Vou Augusta, em breve vou essa coisa linda também aqui, o Colibri. E é isso, pessoal. Quem não veio ainda, vem. Tem mais dois dias de feira, vocês não podem perder. Yuri, obrigado pela oportunidade. Parabéns pelo trabalho. Falando além do Aeronews, tenho piloto comercial, eu fiz simulados lá na minha formação de piloto. Fiz. Então, parabéns pelo trabalho. E a 7600 está no mercado justamente por isso. A minha formação antes de fazer o curso para piloto é a comunicação e marketing. Sempre trabalhei com isso em empresas de grande nome, CVC, Embratel, SBT. E aí eu consegui juntar agora esse universo que é a aviação com a minha formação que é a comunicação. Então a gente oferece esse serviço para empresas do setor aeronáutico, para pilotos, para, enfim, toda a palavra de ordem é aviação. Né? Somos em três diretores, eu cuido da parte comercial e de design, temos o Alessandro Gambin, que cuida da parte, é diretor de TI, que faz a parte de programação, site e tudo mais, e o Daniel Landucci, que amanhã estará aqui na feira, que é o nosso diretor de multimídia, fotografia, imagem e tal. E a gente oferece esses serviços, né? Lógico que de uma forma bem resumida, para todos os setores aeronáuticos. Então, como clientes aí principais, a gente tem aí a Associação Brasileira de Pilotos de Helicóptero, a ABRAP, que inclusive está com o stand aqui, a própria Aline Shelf, através da Clear for Takeoff, nós atendemos a Aline, o Instituto Dédalo em parceria, a gente já fez parceria com você, inclusive, no piloto comercial, a gente atende a Divisão de Segurança de Voo do Grupamento de Rádio Patrulha Aéreo, Águias, né? A gente atende eles também. Enfim, uma série de outros, o Fleming, o blog do Fleming a gente faz, o Fleming inclusive estava circulando por aqui, a gente que faz o site, o blog do Fleming e outras manutenções aí das redes sociais dele e tudo mais. Enfim, a palavra de ordem é aviação. A gente atende pessoas físicas também, tem muitos pilotos aí, infelizmente com o mercado do jeito que está com essa crise, o cara perde um emprego porque a máquina foi vendida, alguma coisa assim, o cara precisa voltar para o mercado, então ele precisa de um cartão de visita, precisa de uma página, aí a gente ajuda ele nesse sentido também. Então, a palavra é aviação. O diferencial da 7600, para quem voa, para quem conhece a aviação, já sabe que 7600 é um código transponder de comunicação, então o nome se apropria. E o diferencial é, você é uma empresa de aviadores para atender aviadores. Então, é muito mais fácil para a gente detectar uma linguagem ideal, apropriada para quem quer comunicar, pelo fato da gente ser aviador também.
Então fica, isso facilita muito o trabalho, o andamento das coisas, estabelecer uma identidade visual ou uma linguagem textual apropriada para o público-alvo que é da aviação. Então o diferencial é esse. Muito bom. Agora eu quero fazer uma observação importante aqui, que 7600 é falha de comunicação, o que não tem isso na sua empresa, né? Não, exatamente o contrário. O coronel Falcone, que hoje é o comandante do Águias, ele brincava com a gente nesse aspecto, e o major Freixo, que também é de lá. Ele falava, pô, comando, mas 7600 é quase uma emergência. Eu falava, não, quando você tem essa pane de rádio na sua aeronave, como você sana essa pane, como você se respalda por ela? Você coloca lá no seu transponder 7600, pronto, você está respaldado com essa pane. Então é uma solução para a pane de rádio de comunicação, o código 7600. Ou seja, tem um problema de comunicação, 7600 soluciona o seu problema. Entendeu? Ah, muito bom. E se vocês repararem também no WhatsApp da Rádio Escuta Aérea, que é o 19-971-187-700, eu falo de 3 em 3, mas se você reparar, os 4 últimos dígitos também 7700, que eu coloquei propositalmente. Só que é emergência, mas é o que a gente não tem lá, é emergência. Sim, muita descontração, entrevista, bate-papo. Saulo, muito obrigado, obrigado e você, grande abraço. Valeu. Coronel Falcone, hoje aqui no Aeronews também, na Labasta 2016. A gente está no stand da Elibraz, que é fornecedor aí do grupamento aéreo de São Paulo. Mas quem vai contar um pouquinho pra gente é o Coronel Falcone, que já teve um bate-papo ao vivo com o Beni na Rádio Escuta Aérea. Se você acessar aí o aeronews.com.br, tem a reprise e você vai poder conhecer mais sobre o Falcone e também sobre o seu trabalho lá no grupamento. Falcone, quantos anos já de... A gente bateu um papo aqui... Tudo isso que eu vou perguntar aqui, você tem mais detalhes aí no bate-papo ao vivo, que foi lá na Rádio Escuta Aérea. Quantos anos já de polícia? Bom, de polícia já estou completando... Esse ano aqui já completei 33 anos de polícia, completando 34 anos de polícia, 26 anos na aviação. 26 anos. E o Falcone é piloto de helicóptero já há 26 anos, então. Começou já, fez o curso, todo o treinamento ali na polícia mesmo. Exatamente. É, na época que eu comecei, a gente não tinha ainda a escola de aviação homologada. Então eu fiz o curso na Escola Superior de Aviação, na ESA, né? Uma escola lendária dentro do Campo de Marte, né? Com o comandante Emílio, né? Com o comandante Vaz, comandante Medina, já falecido. E de lá para cá tivemos todo o treinamento dentro da própria corporação. Muito bem. E aqui, como eu disse, a gente está no stand da Elibraz, e a Elibraz é uma grande parceira de vocês, hein? Qual que é a relação Elibraz e o grupamento hoje? Você já definiu na pergunta, né? Uma grande parceira, né? A parceria. Eu acho que qualquer atividade que a gente faça hoje dentro do Estado, né? Eu, falando agora como gestor da coisa pública, tem que ter parceria. Parceria da empresa privada em parceria com a área governamental. A Elibraz é uma parceira porque ela foi uma pioneira na aviação no Brasil, trouxe o primeiro helicóptero para o Brasil, tentou na época, uma coisa que muita gente não sabe ainda, fazer o próprio helicóptero, produzir o helicóptero brasileiro, né? Mas hoje fabrica o Esquilo, que é o nosso carro-chefe da nossa operação. Temos hoje 23 Esquilos, que é da linha, que a gente pode falar da Elibraz, né? Que hoje é Airbus, seria Airbus Brasil. É um EC-135 e estamos aí com projetos aí bastante palpáveis para fazer uma expansão dessa frota para atendimento principalmente do resgate para o interior de São Paulo. Grande parte da frota das aeronaves governamentais hoje da aviação de segurança pública são aeronaves do modelo Esquilo. Essa é uma aeronave que foi concebida para ser uma aeronave híbrida, né? Uma aeronave que você pode mudar a configuração dela de acordo com a sua necessidade, né? Hoje é uma grande facilidade para a gente dentro da Polícia de São Paulo você poder migrar, por exemplo, uma aeronave de polícia com olho de águia, com imagiador, por exemplo, para de repente você colocar ela na versão de resgate para conduzir uma vítima, por exemplo, né? Então isso foi o que alavancou realmente a operação dessa aeronave na nossa corporação. Muito bem. Ó, Coronel Falcone, Elibraz, Labasta 2016, Aeronews.
Ele é bem famoso aí no meio da aviação, porque ele coleciona maquetes, coleciona peças, coleciona antiguidade. O pessoal do Brasil todo, até de fora, manda equipamentos, manuais, manda tudo para ele. Como é que começou esse negócio de colecionar peças? Você é da aviação, seu pai, alguém da família da aviação, ou é só paixão mesmo? Como é que foi isso? Eu comecei desde pequeno, que eu gostava muito, que o prédio que eu morava dá para ver os aviões passar. Aí desde pequeno eu já gostava de aviação. Aí, eu acho que ninguém da minha família é do rumo, assim, piloto ou algum do tipo. Mas desde pequeno eu já gostava, eu comecei a colecionar. A primeira maquete foi o antigo Don Data que mandou, que foi a primeira. Aí depois eu fui ganhando outras, algumas eu comprei, mas a maioria eu ganho das empresas que mandam pra mim. Daí estamos aí hoje com umas 130 ou 140 maquetes. E equipamentos, boné, roupa, como fala? Copo, garrafa, tudo que é possível da aviação a gente está tendo lá. E aqui a Embraer também, a gente está no stand da Embraer aqui, ó, cedido gentilmente aqui pelas meninas da recepção, porque tem iluminação, já tá escuro lá fora, e a gente aproveitando aqui o espaço da Embraer. E no evento aqui tem bastante coisa para pegar, né? Tem boné, tem chaveiro, tem tudo aqui, né, Lucas? Chaveiro, tem caneca, camisa, tem bastante coisa aqui. É isso aí, vai aumentar a frota do Lucas. Lucas, desejo sucesso para você. Você deseja entrar na carreira de piloto ou só vai colecionar? Tentar ser piloto um dia. Não, mas tentar não precisa, você consegue, porque você já tem a paixão por aviação. Você tem idade, sua idade hoje tem o quê? Mais de 15, 16 anos ainda, ele só tem 16. Com 17 você já pode começar a estudar, com 18 você já consegue fazer um voo solo, e aí só seguir carreira. Tá tudo a favor, tá tudo a seu favor, é só querer seguir aí que você vai conseguir, tá bom? Se você tem alguma coisa que quiser doar pro Lucas, que seja um manual de uma aeronave ou até um avião inteiro, não tem problema. Manda para onde, Lucas? Você entra no blog Paixão pela Aviação, que lá vai ter o contato para mandar. Estou no stand da Phoenix Aviation. A Phoenix Aviation é uma escola dos Estados Unidos, Daytona, e ela veio expor aqui na Alabasta 2016. Eu vou conversar com o João Carlos, que ele é brasileiro, foi aluno da Phoenix e hoje é instrutor lá. Conta pro pessoal público aí, às vezes tem muita gente que tem curiosidade como voar lá fora, porque tem questão de visto, tem questão de custo, hospedagem, né? O que, que foi importante para você decidir ir voar lá nos Estados Unidos, especificamente na Phoenix? E os motivos que eu fui para Phoenix foi justamente ter esse treinamento diferenciado numa língua, né, em inglês, né, que é a língua necessária para aviação, né, tem todo esse processo de tirar o ICAO também. Lá a gente tira uma carteira da FAA, que é a agência reguladora de lá. E é uma vida bacana, cara. É um país de primeiro mundo, entendeu? É facilidades que é difícil a gente ter no Brasil aqui também, em função de burocracia e tal. É um dia a dia bem legal, é uma escola bacana, tal. O treinamento que a gente tem é muito bom, principalmente em FR, eu diria, e no treinamento de voo por instrumento. É um diferencial muito grande, que a gente tem um treinamento muito bom lá, as aeronaves com glass cockpit, todas com G1000, tudo certinho, né? E esses foram geralmente as linhas gerais dos motivos que eu escolhi a Phoenix em particular e por que eu escolhi fazer um treinamento fora do Brasil também. E valeu a pena. Eu demorei em torno de o quê? Um ano e meio para dois anos para fazer todas as licenças e tal. Fui entrevistado lá, consegui o trabalho como instrutor, de presta instrução há quase dois anos também. E estou conseguindo fazer umas horas de voos legais, tal. O treinamento é muito bom, a teoria é muito boa, é gratificante você também depois virar instrutor, conseguir ensinar alguma pessoa, fazer um moleque solar, entendeu? É muito gratificante. E o pessoal depois se dá bem também, alguns já viraram instrutores, meus alunos já viraram instrutores também, alguns já estão com alguns empregos aí ao mundo afora. E é uma cultura diferente, a gente tem muitos alunos de outros lugares, não só brasileiros, a gente tem alguns brasileiros, tal, tem em torno de uns 10 mais ou menos nesse momento, mas tem muita gente de fora também, tem americano, tem a gente da África, tem gente da Ásia, tem alguns europeus, tal. Então é gente do mundo inteiro. A estrutura do dia a dia ali, a estrutura não, como viver lá? É a hospedagem, a estrutura, o que o aluno brasileiro que vai para lá encontra como hospedagem, por exemplo? Então, isso aí é uma grande dúvida, né? A primeira coisa que eu fiz, a gente tem uma menina, inclusive nossa escola em particular, a gente tem uma pessoa responsável para dar uma assistência com isso e tal. Então, quando eu fui falar de minha experiência nisso, eu cheguei lá, aluguei um hotelzinho por uma semana, até, tipo, conhecer a cidade, dar uma olhada nos lugares que ia ficar. Essa menina British lá da escola, ela, né, me levou para conhecer os lugares ao redor. E, então, o hotel, as diárias lá são, você pega um hotelzinho, dá $40, $30 a diária, você fica por uma semana, é o suficiente para você conseguir uma moradia. E aí lá você tem vários complexos para alugar, tipo, de um apartamento, com um quarto, dois quartos, pode dividir, a gente tem vários alunos que dividem também.
eu dividi bastante tempo lá, o que reduz bastante o custo de estadia, e também não fica sozinho o tempo todo, né, que a gente está morando longe, fora da família, morando fora, longe da família. Então é tranquilo, você chega lá, aluga um apartamento, né, faz um contrato geralmente de um ano e tal, e o custo comparado com o Brasil de alugar um apartamento é inclusive mais barato do que aqui se você comparar um para um, eu diria. Então é algo que não é tão assustador assim, porque às vezes a gente pensa, puta, a gente vai morar fora, entendeu? Vai ser um gasto muito grande e tal. Mas é uma coisa que no final fica até acessível, não é um bicho de sete cabeças, não. É isso aí, outra também, né? Ninguém tá indo para lá para fazer turismo, ficar no hotel 5 estrelas, né? Então, se tiver que dividir apartamento, importante que tá fazendo o curso aí, depois vai se formar. Aí sim, depois com esse monte de faixa aqui, aí você já procura o de 4, 5 estrelas lá, né? Isso aí. Ô, João Carlos, muito obrigado. Se tiver alguma coisa para completar, fica à vontade. E agora eu vou conversar agora com o Fernando Mono, que é o representante aqui no Brasil da Phoenix Aviation. Tá, não. Só obrigado pela oportunidade. E, né, se alguém tiver interessado em aparecer por lá, será bem-vindo e tal. Experiência bacana, eu recomendo a todo mundo. O Fernando Mondo, que ele é representante da Phoenix aqui no Brasil. É ele que tira todas as dúvidas de quem deseja voar lá fora. E ele vai contar, antes disso, porque ele também é piloto, como que surgiu essa parceria entre ele e a Phoenix Aviation. O Fernando, você já foi piloto aí de linha aérea, né? E nesse período todo conheceu bastante lugares e escolheu a Phoenix para representar aqui no Brasil. Como foi essa parceria? A parceria começou em 1992, quando eu fui aluno lá, e isso iniciou-se, na verdade, com uma série de recomendações, até que em 1998 eu acabei sendo nomeado representante aqui para o Brasil. Muito bom. Fernando, você voou na linha aérea por quanto tempo, Fernando? Eu voei 10 anos, foram 10 anos na TAM. 10 anos. Fernando, a gente conversou agora com o João, que é brasileiro e foi aluno lá. Explica um pouco, assim, resumidamente, o que o pessoal precisa saber para entrar em contato com você aí, qual o tipo de informação que você passa. Vai ter o site também do contato aqui embaixo. O que basicamente, pessoal, quais são as dúvidas básicas que o pessoal geralmente pergunta para você antes de viajar e ir para fora? Né? Normalmente as dúvidas são com relação à formatura, né, a formação acadêmica na escola, a parte prática, claro, sobre os vistos e possibilidade de carreira, profissionalismo, que é interessante, é um assunto bastante delicado, bem interessante de se fazer. É uma oportunidade interessante, sim. Como você disse, eu fico à disposição como representante através do meu site, que deve aparecer, fernandomonaco.com.br, ou com o Yuri no Piloto Comercial, nosso parceiro há alguns anos. O evento está legal. Apesar da crise, a gente vê que ainda as coisas acontecem, né? E então, assim, a aviação geral, ela está um pouco difícil aqui no Brasil, né? Mas a feira está legal, está bacana. Está assim, com ares de prosperidade, né? Vamos ver o que vai acontecer. Vem cá. Aqui, outro clássico da internet aqui, o maior blogueiro. Ele tira dúvida de regulamento de tráfego aéreo aqui. Perdão, regulamento de tráfego aéreo não. Ô Marinho, regulamentação que a NAC escreve, ele traduz aqui pra gente num formato acessível pra todo mundo. Esse é o Raul Marinho, do blog Para Ser Piloto. Raul, tá representando o CNA hoje aqui? Tô representando o SNA. Enfim, a gente teve hoje a abertura aqui, um evento de abertura. A gente tá com o stand aqui também. E agora visitando a feira, né? Vendo aqui as novidades aí da aviação. Pretende levar alguma coisa? Então, eu tô vendo esse TBM aqui, vamos ver, mas eu não gostei muito da cor, na verdade. Muito bom. Não combina muito. Mas o importante é que eles personalizam. Eu também vou levar bastante coisa aqui, brinde, vamos levar sacolinha. E eu quero falar com outro colega. Obrigado, viu, Raul? A gente se encontra, o Raul é parceiro do Piloto Comercial também. Comandante Bosco, conhecido internacionalmente, o melhor piloto instrutor de helicóptero. Foi considerado, né, comandante? Fui agraciado aí com esse prêmio aí, esse ano. É humilde o professor, o comandante Bosco. Comandante Bosco, como foi receber esse prêmio? De onde veio? E, assim, é uma coisa mundial, né? Não é, assim, um melhor instrutor de helicóptero do Brasil ou de uma região.
E sim, é um negócio mundial, né? É, foi uma... Um amigo fez a indicação e contou a minha história muito bem, entendeu? Acho que contou melhor do que eu mesmo contaria. E aí convenceu, entendeu? Então acabou que eu fui eleito, né, pela HAI esse ano como instrutor do ano, entendeu? Fiquei muito feliz com essa indicação. Muito bom, mas merece também, né? Ainda está na instrução ainda? Continuo um pouco mais devagar, mas continuo ainda. Agora mesmo, depois de amanhã, eu estou voltando para Belo Horizonte porque tem um piloto chegando lá para voar comigo. Acho que, como todo mundo, nós estamos vivendo aí a crise, né? Porque o mercado meio que secou. O mercado local está meio desanimado com toda essa evolução da Petrobras, da diminuição da atividade do pré-sal. Então, tudo isso tem uma desestimulada. E o mercado de governos estaduais, de polícias, que é um mercado também bastante forte para nós, porque a gente dá treinamento praticamente para o Brasil inteiro, hoje nós temos os estados todos passando uma certa dificuldade. Tínhamos aí um contrato bom com a Polícia Nacional de Angola, mas com a queda do petróleo também, Angola recolheu todo mundo. Então está tudo muito difícil, mas a gente não perde a esperança, entendeu? Acho que agora vai estar começando a aparecer uma luz no fim do túnel. A gente tem que acreditar que daqui para o final do ano coisas vão acontecer. A gente está, apesar de tudo, estamos otimistas. Eu estou com o Marco Pereira, ele faz parte também do Para Ser Piloto, ajuda aí o Raul Marinho no blog, porque o Raul está, ó, SNA, é blog, é entrevista, agora gravou também, participou do primeiro congresso online que teve lá do Álvaro, e o Marco também participou, falou sobre empreendedorismo. O que mais, Marco? Que além disso daí, você na aviação, você é piloto também, né? Eu sou piloto privado, né? E aí sempre me pressionam para buscar o piloto comercial e eu gosto muito da carreira de administrador. Nos últimos 3 anos tenho feito aí várias aventuras para pesquisar o mercado, entender, participar de eventos, né? Congresso no Brasil, no exterior. Entender tendência de treinamento, gerenciamento e tudo mais, para lidar com esse momento desafiador do mercado e espero para também poder contribuir assim que a gente tiver sinais da melhora, né? E para tentar trazer otimismo também. Eu acho que o empreendedorismo como atitude pessoal, ele é muito importante para o nosso país. Então, torcendo aí para inspirar pessoas a buscar um protagonismo maior para a sua carreira e para o nosso mercado aeronáutico que precisa tanto. Muito bom. E ele e o Raul Marinho, eles participaram do CONAV, que é o primeiro congresso nacional aí de brasileiro online. Quer saber o que eles falaram? Acesse aí conave.com.br, do meu amigo Álvaro. Labasta 2016, encontro aqui o Carlos Barbosa, nosso advogado especialista em aviação também e piloto. O que você veio prestigiar aqui? Oi, Yuri. Fiquei muito contente de te encontrar aqui na feira, né? Eu não perco um ano a Labasse. E aí você me pergunta, pra quê, Carlos? Todo ano você renova a aeronave, né? Claro que não. Eu venho mais até por conta disso, de reencontrar os velhos amigos, fazer novos amigos, né? E estabelecer essas amizades e esses contatos muito bons na aviação. Para mim é sempre um prazer participar aqui da feira. Como foi um prazer participar lá do Escuta Aérea, foi muito bom, o feedback foi muito positivo. O pessoal me pergunta, pô, Carlos, quando vai voltar lá? Inclusive a gente tem que combinar mais um bate-papo, né? Mas é isso aí, gente. Quem puder vir conhecer a feira também, para quem não conhece, uma feira muito bacana, cheia de aeronave executiva nova aí. E é isso, Yuri. A gente está no stand da Vulcanair, que é parceira dele também, onde tem aeronave à venda. O site do Marcelo Salum está lá para vender sua aeronave. Então, se você tem um avião aí, aeromodelo também não, só avião, né? Só avião. Se você tem um avião que está querendo vender ou quer comprar também, aeronavesavenda.com. Mas quem vai falar isso é o Marcelo. É isso aí, Yuri. Um prazer em vê-lo. O evento está bem bonito, a Labasse 2016 está show. Como sempre, os que procuram, estão aí em dúvida sobre os modelos, podem ver vários modelos de aeronaves, tirar suas dúvidas conversando com o pessoal aí dos estandes. E o site está bombando, bem legal. E realmente, se você busca ou quer anunciar sua aeronave, entra lá, aeronavesavenda.com. Nós também temos o portal do aviador.com, aí desenvolvendo conteúdo,
da aviação nossa, brasileira, tentando valorizar a aviação. Nós somos aviadores e acreditamos muito na aviação para o desenvolvimento do país. É isso que a gente tenta aí dar uma pitadinha e sempre unindo forças com parceiros como você e, né, o Escuta Aérea, o Portal Piloto Comercial também, desenvolvendo coisas sempre muito construtivas para o nosso ambiente. É isso, um evento como a Alabasse, é sempre muito importante participar. Um prazer. Muito bem, muito obrigado. Esse é o Marcelo Salum, aeronavesavenda.com. Estamos aqui com o Yuri do pilotocomercial.com.br. Grande Yuri, parceiro da Voe Floripa e da SC Aviation. E hoje estamos fazendo uma inversão, uma troca aqui. O Yuri está aqui fazendo a cobertura do evento com esse site que ele faz um trabalho fantástico, com a equipe, com o público da aviação que está começando na aviação, o público de escola, o público da aviação geral. E Yuri, eu quero desejar para ti todo sucesso nesse empreendimento que tu fazes. Tenho certeza que vai muito longe. E faça isso, traga novidades, traga bastante conhecimento para esse público que está iniciando e às vezes não tem oportunidade de estar aqui onde você está. Então, essa é uma mensagenzinha que a gente gostaria de passar em nome da Voe Floripa e da SC Aviation. Eu, o Faraco, Farias e o Anselmi gostaríamos de deixar aí de lembrança para ti. Tá ok? Passando a bola para você. Rapaz, eu que agradeço a confiança. Ele fala bem, o menino, né? Pega seu salário da Gol, multiplica por 2, eu te pago, você vira repórter aqui do Aeronews. Daí eu vou correr fazer outras coisas. Ô, Faraco, brincadeiras à parte, eu que agradeço aqui a parceria da Voe Floripa. A gente já fez um vídeo da série Onde Estudar, tá lá no YouTube, na Aeronews, aeronews.com.br. Você encontra o vídeo lá, que a gente gravou lá em Santa Catarina, em Florianópolis, cidade maravilhosa que eu conheci através do Faraco. E, Faraco, hoje aqui, passeando em São Paulo, na Alabasse, veio ver as novidades, veio mostrar a SC Aviation, que é uma novidade também, porque a Voe Floripa é a escola de aviação. E a SC Aviation, para quem não conhece ainda? Bom, a Voe Floripa há 5 anos já no mercado, né, Yuri? A gente trouxe formação com bastante padronização para a região de Florianópolis, lá, operando no Ciro Luz Internacional, como tu já falou. Tentando sempre buscar uma formação do piloto do início ao fim, completa, com muita benchmark no que é feito lá fora, no que é feito nas companhias aéreas. A gente agrega a experiência que a gente traz da companhia aérea para colocar dentro da empresa, do treinamento dos nossos alunos. E a SC Aviation naturalmente derivou de várias necessidades que nós tínhamos para a própria escola, tanto quanto oficina, gestão de frota, softwares, né, que venham a desenvolver esse tipo de trabalho. E a SC Aviation há 2 anos foi fundada e hoje, mais recentemente, esse ano, teve a sua oficina homologada. Então hoje temos uma oficina homologada no aeroporto Costa Esmeralda, né? Lá a gente presta serviço de atendimento para aviação geral de início, né? Claro, com perspectivas de expansão, a gente faz gestão de frota de aeronaves também. A própria frota da escola hoje é gerida pela SC Aviation, né? Então a SC Aviation desenvolve mapeamento de processos para gestão dessas aeronaves através de indicadores com software desenvolvido pelo Rafael, né, juntamente com a equipe dele, que traz uma visão para o operador muito completa de como o avião dele está se saindo numericamente dentro dessa operação. Então, resultados, por exemplo, como o custo operacional reduzido através de pequenas intervenções em alguns pontos que são necessários para reduzir esses gastos que fora de hora, que são mapeados por esse processo, ajudam muito a ter um maior desempenho para essas empresas, né? A Voe Floripa está colhendo benefícios dessa boa parceria entre a SC e a Voe Floripa, né? A Voe Floripa hoje tem eu e o Anselmi como sócios e a SC Aviation tem eu, o Anselmi e o Farias como sócios tocando o negócio lá. A SC Aviation, o cliente da SC Aviation, então, é aquele piloto, é aquele proprietário de aeronave. Ele tem sua aeronave, gostaria de ter toda a frota aí, ou a sua aeronave só, controlada por vocês aí. Todos os detalhes, mapeamento, como você disse. Esse cliente, ele precisa ser de Santa Catarina? Tem como fazer isso remoto? Qual é o tipo de cliente que você procura ali? Não tem restrição, né? A gente pode fazer esse gerenciamento remoto, não tem problema, né? A questão de atendimento de serviço de manutenção, hoje sim, na nossa sede, com alguma exceção, alguma eventualidade, a gente pode fazer serviços até planejados fora de base, sem problemas também. Mas, principalmente, né, o cliente, claro, da região sul pode contar com a gente com os dois serviços bem próximos dele, né?
Mas a ideia do cliente é não se incomodar com o avião, né? Ou seja, eu tenho um avião, eu quero operar, existem inúmeras regras, inúmeras burocracias a seguirem, e como outros equipamentos, barcos, carros, motos, existe um protocolo, né? E a aviação ela é muito mais exigente, né? E a gente, como detém uma bagagem de operação já bastante razoável, são mais de 20, 25 mil horas de voo operadas nos últimos 5 anos com os aviões da escola, a gente consegue atender isso com muita tranquilidade para a aviação geral, garantindo uma despachabilidade muito boa para o avião do cliente, né? Esse é um dos focos principais da SC Aviation, né? Garantir que ele vai ter o avião à disposição, o avião bem mantido, né? E organizado, ou seja, eu vou lá e voo o meu avião, não me incomodo com o meu avião, né? Claro. É isso, isso inclui toda a burocracia da papelada mesmo, da parte burocrática de papelada da aeronave, de renovação, de documentação, tudo isso. Né? Essa é a ideia, que ele possa ter acesso a isso tudo. Aí ele desenvolve o programa que ele gostaria de ter. Tem muito cliente que gosta de ter a sua própria gestão, né, desses dados e documentos e quer contar com uma parte do serviço. É dimensionado para cada cliente, né? Muito bom. E voltando para a Voe Floripa, que é a escola de aviação lá de Florianópolis, chegou uma aeronave nova aí, né? Tem uma aeronave nova, um Cessna 172 na frota, e ela veio para agregar mais ainda a frota de Cessna da escola, né? Isso, exatamente. A nova aeronave é um Cessna 172, é um Cessna 172 com um motor de 180 HPs, equipado com um tanque auxiliar, que permite uma autonomia maior. E por que esse avião? Esse avião, ele permite que a gente possa desenvolver navegações de longo curso, até algumas navegações bem interessantes que a gente não vai divulgar agora, mas assim, novidades bem interessantes estão para vir com a capacidade que esse avião pode oferecer para a gente aí, para um treinamento, agregando, por exemplo, vou dar uma dica, conhecimentos relacionados ao tráfego aéreo internacional, né, com o uso dessa aeronave, podendo colocar em prática esse conhecimento aí num voo mais extenso um pouquinho, né? É, alguém já entendeu a sacada aí, né, do TAI. E esse tanque adicional, ele fica onde? Fica junto ao bagageiro traseiro, é uma homologação americana, né, que já está homologada aqui no Brasil também. É um tanque auxiliar que vai no bagageiro do avião atrás. Um tanque de cerca de 5 galões. 5 galões, então tem bastante ali, dá para correr, dá para voar mais aí. Você que é aluno da Voe Floripa vai poder estender mais seu voo sem preocupar em pousar antes para reabastecer. E a Voe Floripa também, em primeira mão aqui, ela vai participar dessa série de sorteios que a gente vai fazer agora a partir de setembro no portal Piloto Comercial. Já tem maquete, já tem curso de inglês, tem várias coisas lá. E a gente criou aí uma novidade, criou um sorteio novo, uma proposta nova aí do site, que é fornecer um Discovery Flight, que é um voo de incentivo para quem é estudante. Ou seja, você que faz aí simulado no portal Piloto Comercial já vai concorrer e vai participar, que é a Voe Floripa. Ela concordou, ela aceitou essa proposta. Mas os detalhes ainda eu vou passar durante o mês para vocês aí. Importante é que quem for aí de Santa Catarina, da região, vai ter a chance de fazer um voo, de concorrer a um voo, né, alguns momentos aí de voo da Voe Floripa e fazer quem sabe aí um panorâmico na cidade. Mas a ideia não é voo panorâmico, a ideia é como se fosse uma instruçãozinha ali, né, de uns 20 minutos para você sentir o avião, porque tem muito estudante que faz o curso teórico e nunca entrou, né, em aeronave alguma. Esse contato inicial, essa desmistificar a aviação para quem está começando, é o nosso propósito. Ou seja, a gente entende, enxerga que vai ser necessário muita gente, muita mão de obra na aviação, não só para cá, né? O mundo já está prevendo isso, né? A América Latina toda tá com estudos aí feitos pela própria Boeing, prevendo um número grande de necessidade de formação de pilotos. E o piloto, essencialmente, é um sujeito apaixonado, né? Então, quem mexe com a aviação, que nem a gente, sabe que você respira isso dia e noite, o tempo inteiro, a aviação não tem jeito. A gente é mordido pelo bichinho da aviação e fica nele. Então, a ideia da Voe Floripa é realmente trazer esse sonhador, que vai virar o futuro profissional, para concorrer a esse voo junto contigo, Yuri, que eu acho que é uma parceria excelente, para que ele possa ter acesso, ter contato com o avião, botar a mão no avião, sentir a pilotagem do avião, o famoso voo quebra-gelo, né? E a gente tem muita honra aí de participar desse projeto teu, eu acho que vale muito a pena e vai dar muito certo. Estudem, pessoal, digo que estudem, se foquem e tenham em mente, eu sou muito convicto disso e a gente lá na escola trabalha isso, o momento de se formar é justamente esse. Temos uma crise na aviação, o mercado está parado na contratação e muita gente pode olha, não vejo futuro nisso, né? Pelo contrário, eu acho que o momento de se formar é o momento da crise. É o momento onde você ganha tempo, né? O bonde está parado, vamos correr até ele e quando ele começa a andar, nós já estamos prontos e dentro dele, ok? Muito bom. Obrigado, Faraco.
Obrigado a você aí que acompanhou essa série de bate-papos aqui no ao vivo, né? Ao vivo, quer dizer, a gente gravou aqui na Labasta 2016. Então, Voe Floripa, SC Aviation, Labasta 2016, Aeronews, Portal Piloto Comercial e ainda Escuta Aérea. É muita gente pra gente falar, né, Faraco? Um grande abraço e sucesso.